Boa noite, são 8 horas e 34 minutos desta quarta-feira, dia 5 de agosto de 2020. Estamos dando início a mais uma live do Saber. Meu nome é Mário Vitor Santos, eu sou jornalista, diretor da Casa do Saber e tenho comandado, apresentado essas lives do Saber que nós temos realizado. Hoje é a segunda live. A live de número 91, que nós viemos realizando desde o início da pandemia. Hoje vamos falar muito especificamente sobre um tema muito relevante que, com o professor de filosofia, ensaísta, escritor, pesquisador na área de filosofia política, Renato Lessa. E queria agradecer a presença de todos que estão nos acompanhando e que tem nos acompanhado com regularidade nesses encontros. Como eu disse, o encontro de número 91. Sejam todos bem-vindos. Nós estamos ao vivo pelas redes da Casa do Saber, YouTube, com 1 milhão e 200 mil inscritos, o Facebook, acho que com 200 e tantos mil inscritos, o Instagram, com tantos assim, na home da Casa do Saber, e também no aplicativo Casa do Saber On Demand. Então, sejam todos bem-vindos. Nós já vamos iniciar, estamos esperando apenas que um grupo se forme e aí nós começamos a jornada juntos. Hoje realizamos um encontro à tarde com o ex-ministro da Agricultura, ex-presidente da Sociedade Rural Brasileira, Roberto Rodrigues, que falou sobre o momento atual da agropecuária brasileira. Um encontro, enfim, muito expressivo das opiniões de Roberto Rodrigues a respeito do desenvolvimento do negócio da agricultura no Brasil, suas implicações ambientais, diplomáticas, comerciais e industriais de maneira geral. Uma visão, do campo, a respeito desses problemas, especialmente dos empreendedores do campo, dos empresários do campo. E agora vamos falar com o professor de filosofia política da PUC do Rio de Janeiro e da Universidade de Lisboa, Renato Lessa. E antes disso, eu queria dizer que na sexta-feira vamos encontrar também, teremos mais uma live às 20h30, com a professora Júlia Miara, da PUC do Rio, sobre o feminino na antiguidade e o feminino hoje e o feminino nesses tempos de pandemia. Na segunda-feira, teremos um encontro, um debate sobre reforma tributária, crescimento e desigualdade. O projeto de reforma tributária vem sendo debatido no Congresso Nacional já há algum tempo e é uma questão relevante para a economia, para a sociedade brasileira de uma maneira geral. Nós vamos conversar com o economista da Unicamp, Eduardo Fagnani, especialista no assunto, e com o deputado federal pelo Partido Novo, Alexis Fontaine. Então, isso na segunda-feira, haverá um debate às 20h30 sobre esse tema da reforma tributária. E daí por diante, vamos anunciando. Queria dizer o seguinte, a quem estava nos acompanhando e esperando que esse encontro se desse na segunda-feira passada, 2 dias atrás, nós tivemos que adiá-lo por problemas de conexão, na conexão do professor Renato Lessa, que nos avisou a tempo, nos comunicou, solicitando, sugerindo essa transferência para uma outra data, nós acabamos acertando para o dia de hoje. Mas eu avisei em uma parte do público, mas eu esqueci, por erro meu, eu esqueci de avisar uma parte do público nas redes sociais. Então, eu queria me penitenciar por esse engano e agradecer as pessoas que tiveram a paciência
de esperar que ele acontecesse hoje, ou que se interessaram por procurar os anúncios a respeito da ocorrência dele na noite de hoje. Houve até quem se preocupasse, não sei por que razão, e eu agradeço também por isso, por alguma maneira comigo, alguma coisa que tivesse acontecido comigo. É verdade que talvez já tivesse aparecido em algum momento que eu tive Covid, eu já peguei a Covid, dessa maneira, não quero dizer banal, mas dessa maneira leve que a maioria das pessoas pega. E foi o que aconteceu comigo, então eu talvez seja das pessoas menos arriscadas a ter alguma complicação decorrente disso. Talvez eu esteja imune ao que dizem. Indicam muitas das pesquisas, mas ainda não é totalmente comprovada. Obrigado pela preocupação e desculpe novamente por qualquer incômodo que meu esquecimento tenha causado. Então, eu vou partir imediatamente para a apresentação do nosso convidado de hoje, a quem eu agradeço de maneira especial. O Renato Lessa. Ele é professor associado 3 de Filosofia Política dos programas de pós-graduação em Direito e Filosofia da PUC do Rio de Janeiro. É professor visitante na Universidade de Paris Sorbonne, investigador associado do Instituto de Ciências Sociais da Universidade de Lisboa. Coordenador acadêmico do Laboratório de Estudos Riumeanos, e membro do Conselho do Instituto de Filosofia da Linguagem da Universidade Nova de Lisboa. Membro do Conselho Científico de Políticas de Exposição do Museu Nacional de Belas Artes e membro do Conselho Científico do Museu do Amanhã, famoso Museu do Amanhã, no Rio de Janeiro. Doutor e mestre em Ciência Política pelo Instituto Universitário de Pesquisas do Rio de Janeiro, IUPERJ. E graduada em Ciências Sociais pela Universidade Federal Fluminense, a minha alma mater também. Realizou estágios de pós-doutorado na American University, em Washington, na Universidade de Lisboa, na Escola de Altos Estudos em Ciências Sociais, em Paris, na qual foi diretor de estudos no Centro de Teoria e História das Artes, em 2005. Na Universidade do Piemonte Oriental, na Itália, e na Universidade de Paris IV, Sorbonne. Foi professor em instituições como a Universidade Federal Fluminense, a Universidade Federal do Rio de Janeiro e o IUPERJ, e ocupou cargos de presidência e diretoria em instituições como a Fundação Biblioteca Nacional e a Fundação Carlos Chagas, de apoio à pesquisa do Estado do Rio de Janeiro. Recebeu diversas distinções, como a Medalha do Mérito Científico, concedida pelo Ministério da Ciência e Tecnologia, e a Gran Cruz da Ordem da Instrução Pública, conferida pelo governo português. Renato Lessa, muito obrigado por aceitar o nosso convite, é uma honra tê-lo aqui, essa gratidão imensa de também termos conseguido a oportunidade de superar as dificuldades geradas pela essa rede de comunicação e, afinal, nos encontrarmos para debater um tema tão relevante como sendo o advento dessa situação em que nós nos encontramos no Brasil de hoje, de certa maneira, o mundo de hoje, porque o advento de Bolsonaro não é um evento apenas brasileiro, mas ele é de brasileiro que impacta também, ajuda a impactar a ordem mundial, de certa maneira, tem reflexos internacionais. E então você produziu, e a partir dele me inspirou, você produziu um importante artigo para a revista Serrote, do Instituto Moreira Salles, cujo título é Homo Bolsonarus. Homo, não é Homo sapiens. Não é Homo Faber, não é nada, é Homo Bolsonaros, sugerindo, claro, de alguma maneira, essa emergência de uma espécie política nova, ou não catalogada, ou catalogada pela primeira vez dessa vez.
E eu fiquei muito impressionado e resolvi, então, arriscar trazê-lo aqui e fui bem sucedido. Nesse artigo, você, professor, diz: sempre foram perigosos os homens, principalmente os homens violentos entre nós. O que lhes faltava era um ponto de coagulação capaz de garantir tanto a continuidade de práticas tradicionais quanto a dissolução dos mecanismos de contenção e a inscrição das energias espontâneas em um projeto político. Professor, boa noite. Parabéns pelo seu artigo, muito obrigado. Por que Homo Bolsonaros e qual é a importância desse momento de coagulação, como esse trecho sugere a todos nós? Boa noite, obrigado. Boa noite, Mário Vitor. Muito obrigado pelo convite honroso e responsável pela alegria que eu sinto em voltar ao ambiente da Casa do Saber, ainda que por novos meios, né? Enfim, e poder me associar ao trabalho realmente importante que vocês têm feito na pandemia, mantendo o espaço aberto para reflexão crítica, enfim, não deixar o pensamento morrer ou definhar em tempos tão difíceis, né? Difíceis para a atividade da reflexão, né? E agradeço particularmente por você me dar a oportunidade de falar um pouco desse ensaio, né, que eu publiquei na revista Serrote, num número especial dedicado ao tema da pandemia, da quarentena. Foi um número, inclusive, pandemia publicado exclusivamente por meio eletrônico, né? E eu queria, na verdade, para introduzir essa questão, falar um pouco por que que eu escolhi essa mais antropológica para falar do nosso quadro, né, dos nossos infortúnios presentes. Por que que eu escolhi essa entrada que na verdade traz para a nossa reflexão o tema da condição humana, o tema da subjetividade, o tema do comportamento humano. E não os meandros tradicionais da institucional, das peripécias da política, mas esse foco, né, no tipo de sujeito que é, na verdade, o animador da experiência que nós estamos vivendo. Daí a ideia do Homo Bolsonaro, que é uma especiação do Homo sapiens, quer dizer, uma variante do Homo sapiens, né? E vocês dirão se é uma variante progressiva ou regressiva, né? É uma variante, porque tem características fisiológicas anatômicas semelhantes ao do Homo sapiens e, portanto, é uma especiação, não é uma que difira, em princípio, do Homo sapiens. Então, eu queria, em primeiro lugar, eu acho interessante falar um pouco para vocês de por que que eu escolhi essa via de entrada e o que tipo de questão, de preocupação tem me assolado para pensar nos termos em que eu tenho pensado e escrevi nesse ensaio que está na revista Serrote. Quero partir de um ponto que é o seguinte: quer dizer, estamos ainda muito marcados por uma imensa perplexidade, né? Perplexidade existencial, perplexidade política, perplexidade intelectual, cognitiva, com que se abateu sobre o Brasil nos últimos 2 anos, sobretudo em outubro, a partir de outubro de 2018, né? Uma perplexidade que, na verdade, uma perplexidade que tem a ver com a escolha, por parte de 58 milhões de brasileiros, né, de um extremista, né, para evitar adjetivos e usar termos técnicos, extremista técnico, não no sentido pejorativo o adjetivo. Algo que discrepa da tradição brasileira do chefia de Estado e da chefia de governo. Chefe de governo de Estado no Brasil, sobretudo a partir da redemocratização do país em 88, mesmo antes, o chefe de Estado e de governo exerce um papel de mediação, de contenção, de mediação, porque o país é muito, você tem que usar forças diferentes, que programaticamente tem identidades distintas. Dentro é uma espécie de, né, de elemento de fusão, de unidade,
de uma base que é tradicionalmente. Isso valeu para os presidentes da Nova República até hoje, valeu até em alguns momentos do regime militar, no qual alguns presidentes do regime militar tiveram que exercer um papel de mediação, né? E valeu também para a República de 46. A gente pensa em Juscelino, Kubitschek, enfim. É uma tradição, portanto, de um exercício mediador. E agora abrimos para uma experiência antecipada pelo candidato de uma maneira muito clara. Quer dizer, como eu digo no meu ensaio, não se comprou gato-febre, né? Quer dizer, o candidato se apresentou ao país desde sempre a partir de linguagens racistas, linguagens homofóbicas, linguagens eliminacionistas. É importante lembrar um importante discurso feito pelo então candidato, no qual ele promete mandar a esquerda para a praia, né? No nome do lugar onde se desovavam corpos de militantes contrários à ditadura, os anos de chumbo. Então, a metáfora da ponta da praia é uma metáfora que denota um âmbito, um ânimo eliminacionista muito grande, dirigido à esquerda, que, segundo o próprio candidato na época, haveria um cálculo de cerca de 30, da necessidade de 30 mil assassinatos políticos para que o país pudesse decolar. Então, havia uma vocalização de um ânimo eliminacionista, o racismo, em várias declarações, em vários momentos, a homofobia, viu, muito clara, e um elogio rasgado esse como linguagem, e sempre em ambientes marcados por um excesso absoluto de testona. Na verdade, quer dizer, homens rudes, fortes, frequentemente de dorso nu, sempre acompanhando o candidato, que, do ponto de vista existencial, manifestava uma imensa homofilia, embora isso tudo, evidentemente, muito recalcado por essa homofobia. Acho que apano aí para uma reflexão de ordem psicanalítica que não é meu caso fazer. Então, isso se abateu sobre nós, essa história todos nós temos na cabeça, não é o caso de ficar contando como é que isso aconteceu. Essa perplexidade ela tem a ver também com a nossa ansiedade de dizer o que é isto, dizer o que se trata. Ou, em termos mais diretos, dar nome às coisas. Dar nome às coisas é um comportamento, é uma motivação humana, certo? Os humanos são manipuladores de símbolos e os símbolos e medidas são recursos expressivos e cognitivos que nós temos para o que as coisas são. Então, é uma espécie de. Então, não há nenhuma anormalidade disso. Mas, na verdade, essa nossa perplexidade, ela se ansiedade de dizer do que se trata, de dizer o conceito da coisa, né? Quer dizer, a ideia de que as coisas só podem ser entendidas se nós tivermos um conceito prévio capaz de elucidar o que está acontecendo. Isso é muito antigo, está na história da filosofia, começa lá do Fédon de Platão, no Diálogo de Platão, Sócrates indica uma segunda viagem para o pensamento, que uma viagem que deve abandonar a viagem, que é da narrativa mítica, dos relatos da tradição, dos mitos, por uma viagem do conceito, né? O trabalho do conceito, o trabalho do conceito. Então, nós somos, em grande medida, em várias direções, herdeiros dessa ideia, dessa crença que nos constitui, de que o conceito de uma coisa ele é fundamental para que nós entendamos a coisa propriamente dita. Então, uma variedade considerável de noção são colocados de fé, porque trata-se de interpretar esse experimento inaudito sobre nós. É autoritarismo, é populismo, é patrimonialismo, é necropolítica, é fascismo. Quer dizer, é de que os nomes antecedem o evento, né? É uma coisa curiosa. Lembro um pouco uma passagem do Dr. Marx no 18 por Baile de Bonaparte, que ele dizia, quer dizer, uma frase genial, né? Quer dizer, a tradição de todas as gerações mortas, oprime como um pesadelo dos vivos, né? Se fantasiava do apóstolo Paulo, os revolucionários de 89 se falavam de romanos, os revolucionários de 1848 se fantasiavam de revolucionários de 89 ou de 93, e assim por diante. Quer dizer, eu tenho que ter uma precedência conceitual para que o novo, o inaudito, o que eu não sei ainda o que é, seja subsumido, seja incorporado no conceito anterior que me dá sentido a todas as coisas. Então, na verdade, eu estou convencido que a gente tem que fazer uma espécie de reorientação no sentido de uma fenomenologia de destruição. Um pouco, quer dizer, ir às coisas, ver como é que as coisas estão, no sentido mais fenomenológico. Evidentemente que há traços autoritários, há traços fascistas,
há elementos do velho paganismo brasileiro, né? Há aspectos fascistas, que a gente pode comparar com a experiência histórica, mas o meu incômodo é exatamente o conforto do conceito. Quer dizer, porque se eu digo que é autoritário, que é populista, que é patrimonialista ou como tal, isso é o seguinte conforto. Ah, eu sei como é que é isso. Eu sei como é que é isso. Né? Quer dizer, o conceito me dá uma espécie de salvaguarda, né? Segurança para poder dizer o que é que as coisas são. Eu acho que nós estamos diante de uma coisa, não uma coisa diferente, né? Que embora tenha traços nessas linguagens aqui que eu mencionei, mas eu acho que temos que fazer um esforço para além disso. A linguagem do autoritarismo, por exemplo, quer dizer, designar o experimento atual como autoritário, ela tem um problema grave que é supor que o que aconteceu no 2018 faz parte do ciclo político. O autoritarismo é uma desenvolvida pelos cientistas políticos já há muito tempo, que diz respeito a uma maneira própria de exercer o poder político. Portanto, o autoritarismo é, antes de qualquer coisa, alguma coisa inscrita na ordem do ciclo político. Houve até quem pensasse, por exemplo, em sístole, diástole, né? Momentos autoritários, momentos menos autoritários, depois autoritários, defendendo um pêndulo. Né? Só que o pêndulo deu defeito, ele prendeu de um lado, e é difícil prender, imaginar que possa voltar. Mas é uma noção estritamente política, como se a gente tivesse vitória institucional. Alguém ganhou uma eleição, derrotou o outro candidato, e vida que segue. Né? A ideia do povo também é complicada porque ela coloca no mesmo balaio experimentos completamente diferentes, né? Completamente diferentes. E além de ser uma categoria abertamente negativa, quer dizer, ninguém gosta de se dizer eu sou um populista, né? Na verdade, ela expressa uma objeção e ela carece de foco, e há várias maneiras de entender isso daí e, portanto, não me dá a luz do que se trata efetivamente. A ideia de patrimonialismo também, enfim, é jogar contra o velho, a velha maldição do Raimundo Faro, que Deus nos passando pelos portugueses, temos a maldição patrimonial. Então, o presidente, porque enfim, trata preferencialmente a família, ele é um patrimonialista. Poxa, quer dizer, isso é, na verdade, um pecadinho venial diante do espectro de problemas que a quadra política brasileira apresenta. Enfim. Então, o quadro, portanto, de referência que me levou a pensar nessa coisa do Homo Bolsonaro tem a ver basicamente com o seguinte, para ser bem direto e objetivo, para a gente poder usar melhor aqui o nosso tempo. Um dos nomes que tem aparecido com frequência para dizer do que se trata evoca a ideia de fascismo. Evoca a ideia de fascismo. Quer dizer, portanto, uma ideia do que é o fascismo, ter uma ideia melhor do que está diante da gente. Eu não tenho dúvida de que há fascistas, né, no horizonte. Quer dizer, há fascistas, mas a existência de fascistas, embora seja uma condição necessária para o fascismo como sistema, não me parece ser uma condição suficiente. Mas a questão aqui não é introduzir uma discussão conceitual muito abstrata. A questão é partir da seguinte consideração: o fascismo histórico, se a gente pegar o Goiano, ele foi um que trouxe, que tinha por obsessão pôr a sociedade dentro do Estado. Essa é a lógica do fascismo. Né? Quer dizer, é importante estudar o fascismo histórico, até para a gente poder desconstruí-lo como conceito de explicar o que está acontecendo no Brasil, mas, ao mesmo tempo, por comparação e contraste, tentar entender um pouco as variantes perversas que estão presentes na nossa, na, na, no nosso presente. Né? E um dos aspectos quase importante a entender é que o fascismo, sobretudo a partir da tomada do Mussolini em 22 e a radicalização do regime, ele se transforma numa estrutura de Estado. A obsessão é pôr a sociedade toda dentro do Estado, né, através de uma organização corporativa, né, eliminando, por exemplo, toda a idade, toda a espontaneidade das associações civis, né, aquilo que se chamava, então, de sociedade civil. Todas essas coisas foram introduzidos no Estado e ganharam um peso oficial, né? Associações sei lá, de ecologistas, associações de mulheres, associações de crianças, tinham um lugar dentro de algum nicho da estrutura de poder fascista. Quer dizer, é zero de sociedade e absorção completa da sociedade dentro do regime político. Eu acho que um desafio analítico
diante do que está acontecendo no país, é perceber que nós estamos, na verdade, construindo um animal artificial, para usar um termo usado pela filosofia política de Thomas Hobbes, no século XVII, um animal político, quer dizer, um regime político, um arranjo político, cuja principal característica não é pôr a sociedade dentro do Estado, como os autoritarismos clássicos procuravam fazer, né? Aí há copiosa literatura que mostra isso. O que me parece é que aqui trata-se de dissolver os nexos normativos e institucionais que conectam a sociedade ao Estado, soltar a sociedade, soltar a sociedade, né? Na verdade, é devolver a sociedade algo que a gente poderia chamar de Estado de natureza. Só que não é o Estado de natureza pensado pelos filósofos políticos do século XVII, um Estado pré-social, onde os indivíduos são livres e iguais, interagem de uma maneira não mediada por qualquer regra. Esse Estado de natureza, na verdade, eu uso metaforicamente, aliás, a ideia de Estado de natureza desde sempre foi uma metáfora, é simplesmente a ideia de devolver à sociedade a distribuição natural do poder presente na sociedade. E essa é uma expressão brilhante do professor Raimundo Fauro, né? De que há no Brasil uma distribuição natural do poder. Né? Acrescento no ensaio a ideia de que essa distribuição natural do poder, que são as assimetrias de poder social e político presentes entre nós, resultam de uma longa acumulação primitiva de poder que cria uma sociedade completamente assimétrica e desigual, em qualquer indicador que a gente possa utilizar, mas sobretudo uma desigualdade de expressão, né? Uma desigualdade política básica presente nessa sociedade não mediada por formas normativas, tá? Essa destruição, ela solta a sociedade do Estado, né? Através de um discurso que frequentemente é libertário. Ele tem liberdade para contar piadas racistas, temos que acabar com a tirania do politicamente correto, né? Enfim, quer dizer, andar sem máscaras, enfim, quer dizer, ou seja, não há, portanto, uma esfera normativa, né, mínima capaz de regular uma convivência cívica. Mas a ideia é de que essa esfera normativa, né, que é o quê? Que é o que nós acumulamos de uma maneira civilizatória no século XX, né? Chegamos até a ficar otimistas, achando que finalmente tinha chegado o século XVIII entre nós, né? Depois da Constituição de 88, chegou o século XVIII ao Brasil. Mas, na verdade, o que se trata a partir de então é a desconstrução desses elementos que não só são normativos no sentido teórico, né? O preâmbulo da Constituição, o capítulo dos direitos fundamentais, mas também institucionais. Né? Então, esse é o quadro mais geral do novo, desse experimento, que é novo. Nós nunca tivemos isso no Brasil. Nós tivemos autismo, tivemos ditadura, né? Tivemos democracias esquisitas, meio quasímodas, né? Tudo isso, como aliás quase todos os planetas. Mas essa experiência de disjunção, de desvínculo entre a esfera pública e a esfera social, entendendo a esfera social como uma esfera regulada espontaneamente pela desigualdade de poder e pela desigualdade de utilização de recursos, isso é espantoso. Isso não é fascismo. Isso não é fascismo no sentido do regime fascista. Mas o paradoxal é que esse projeto é uma ideia um pouco complicada, mas essa construção exige fascismo, exige fascistas na sua operacionalização. Embora o desenho disso seja um desenho diferente, é uma distopia de desconexão entre a esfera normativa, que é a esfera que acumulou ao longo do tempo a possibilidade de valores compartilhados de solidariedade social, com muitas lacunas, com muitos problemas. Quer dizer, eu não sou também um, não acho que era uma coisa idílica. Eu acho que essa acumulação, ela teve avanços muito grandes, mas teve cegueiras, teve silêncios, ela foi falha em vários aspectos. E deve ser criticada nas lacunas que teve, e não nas lacunas que não teve, né? Mas num certo sentido, que realisticamente falando, essa acumulação nos levou ao contrato civilizatório de 1988, e esse contrato está em processo de discussão. Esse ponto é importante. Porque a perspectiva de um segundo mandato que está no poder agora vai ser a abertura para uma reforma constitucional, não temos dúvida disso, que vai desfazer de uma maneira muito mais radical o que a Constituição pôs
e que, num certo sentido, em alguns momentos, limita até a liberdade de operação dessa perspectiva que eu estou designando como uma grande disjunção, né? Então, de uma maneira mais concreta, Mário, essa grande disjunção, a gente pode dizer o nome da coisa, quer dizer, na verdade, são os fatos que ligam o Estado e a estrutura normativa que nós temos à sociedade. Esses filamentos estão sendo desfeitos. Por exemplo, a gestão da questão ambiental, né? Isso é um ponto fundamental, né? Porque o elemento originário é a natureza, né? Onde nós nos fixamos. A gestão ambiental, ela está destruindo completamente, tanto de uma maneira normativa como de uma maneira prática, na medida em que desativa, devana a capacidade de fiscalização ambiental, completo trato que nós fizemos com a natureza e que ficou, em grande medida, coagulado lá nas regras constitucionais. Chegou a ser elogiado nos últimos 10, 15 anos, sobretudo depois de 88, como um país que dotado de pelo menos um marco normativo legal interessante para lidar com a questão ambiental. A prática é diferente, mas faz diferença ter ou não ter o um marco normativo. É um fator mental, embora não seja suficiente. Então, a destruição da natureza tem só a ver com a dilapidação de recursos. Ela tem a ver com a ideia de que nós não temos mais país, nação, né? Quer dizer, a ideia é que o Brasil é um lugar, quer dizer, uma desterritorialização do espaço, no qual a experiência humana acumulada na construção desse espaço, né? Ela se desfaz, ela se liquefaz, na possibilidade de transformação da natureza em recursos a serem predados, a serem explorados. Isso é uma reorientação brutal, né? E reorientação normativa, e que dá leeway, quer dizer, da liberdade, da espaço, né? Para que os já existentes no mundo, os tais sujeitos da desigualdade, da distribuição natural do poder, comecem a operar. Então, enfim, eu não vou dar números, quer dizer, a gente já tem muito detalhe, mas a extensão do desmatamento, a violência do desmatamento, né? Quer dizer, os jornais Folha têm feito matéria sobre isso, o número da Veja essa semana é espantoso. Isso. Natureza, portanto, acho que é um caso, é um case, digamos assim, desse desvínculo. A política indigenista, falamos de natureza, vamos falar agora das populações originárias, né? Certo? Quer dizer, que estão completamente indefesas, estão completamente expostas à espontânea e livre expansão de garimpeiros, de desmatadores, ou seja, a distribuição natural do poder cuida da questão indígena, a distribuição natural do poder cuida da questão da natureza, também a maneira cuida da questão do armamento. Uma sociedade que está se armando de maneira muito, muito rápida, quer dizer, a ideia de que sujeitos livres, né, quer dizer, podem dispor de armamento na medida em que a estrutura ativa de controle de armas ela vai se liquefazendo. Outro âmbito importante da política externa, no qual o Brasil tinha um papel respeitadíssimo no cenário internacional, como mediador, como seguidor colaborador e seguidor das definições das Nações Unidas. É um país que, num continente que, em grande parte, por sua própria diplomacia, qualquer contencioso, quer dizer, portanto, uma tradição acumulada de respeito internacional. Isso se liquefez em poucos meses. Viramos um país pária. Portanto, as relações internacionais também se desprenderam da estrutura normativa, né? Isso vale também para o trabalho, quer dizer, para a desregulamentação do trabalho. O Brasil é o único país, sob pandemia, que resolveu fazer reformas trabalhistas regressivas, né? Tirar, sequestrar direitos sociais da pandemia. Isso é um caso, a meu juízo, para a Corte de Haia, quer dizer, isso realmente é um book negativo que não nos deve orgulhar. A destruição do sistema de justiça também, da Advocacia Geral da União, pelo emprego do Ministério da Justiça, né, e pelas estruturas fundamentadas do sistema de justiça, que se liquefazendo e sendo geridas politicamente por cálculos de curto prazo, direitos civis, direitos humanos, ética social, e, para terminar, a listagem de exemplos de desconstrução, o mundo da cultura, né, o mundo aqui que foi completamente. Uma antecipação até do terrível desastre que aconteceu no Líbano ontem, né? Quer dizer, metaforicamente, foi uma explosão libanesa que se abateu sobre o mundo da cultura, que é o mundo da expressão
da criatividade brasileira, que ficou fora da estrutura normativa, da estrutura de proteção estatal. Bom, se isso não configura um experimento de destruição, né, sem querer que isso seja um conceito, mas, na verdade, isso é uma reação fenomenológica diante das coisas tal como se mostram. Né? Eu não sei o que é. Eu acho que esse quadro é o quadro, aí sim, que define um personagem particular como Bolsonaro, né? Que é o sujeito violento, que é o sujeito dessa espontaneidade, é o sujeito que tira fotografia de mulheres fazendo ioga na beira da Lagoa de Freitas, né? Uma tatuagem do presidente na coxa, né? Fazendo comentários absolutamente abjetos, irrepetíveis, né? Sujeito que recusa a multa, é o sujeito que enquadra guarda de municipais, né? São sujeitos que ofendem uma agente de vigilância sanitária, uma mulher brava, mulher que ofendida por uma multidão que queria usufruir da sua liberdade de sentar num bar no meio da pandemia, e ofendida pela multidão, quando perguntaram pelo jornalista: mas o que disseram para a senhora? Elegantemente, o seguinte: realmente se dizem uma mulher. As ofensas bondas uma mulher, uma elegância assim impressionante, uma capacidade de síntese analítica formidável, formidável. Então, e no ensaio eu listo algumas características do que seria esse homo Bolsonaro, mas vamos às características, né? Primeiro, na verdade, isso é uma metáfora, uma imagem que imagina um sujeito, né, dotado de algumas características. Ninguém é completo, é tudo isso, é esse tipo ideal, dotado de algumas características. Primeiro, a ideia do primado da ação direta e da intimidação. As coisas se resolvem aqui e agora, né? As coisas se resolvem pela reflexão, pela persuasão, pela dimensão normativa, né? Mas a ideia de que as pendências, as questões, são resolvidas diretamente por energias, por corpos enérgicos que entram em conflito. É o primado da ação direta. Isso é com o esquadrismo fascista. Tem muito a ver com o esquadrismo fascista, né? Aí um pouco da história do fascismo ajuda a entender. Quer dizer, o fascismo, o período que precedeu a tomada do poder por Mussolini, em 22, de 19 até 22, o que fez do fascismo sair de um movimento minoritário e ridículo, um movimento expressivo, foi a ação desenfreada de esquadras que praticavam o que eles chamavam na época de excursões punitivas. Eram grupos, eram bandos armados que destruíam sindicatos, as organizações camponesas, organizações liberais, organizações da Igreja Católica. Começaram pelo uso da força, pelo uso da violência, do óleo de rícino até a violência mesmo eliminacionista, desertificaram a malha associativa italiana, desertificar a sociedade, o que facilitou muito a emergência do fascismo como governo, como forma de governo lá na frente. Quer dizer, e a filosofia política, digamos assim, do esquadrismo é o elogio da ação direta, do ímpeto, da masculinidade. É o regime da testosterona exacerbada, da masculinidade tóxica, né? E, portanto, de uma misoginia a mais absoluta possível e de uma homofobia muito forte. Então, esse é um elemento importante, a ideia do escolha da ação direta como forma de resolução das pendências, né? Como eu digo no artigo, o homo Bolsonaro é violento e convicto de que as vias de fato são oportunidade única de elusão, coisa invisível em cenários habitados exclusivamente por palavras. Palavras, conversa infindável, não se resolve nada, e a violência resolve. Você mata o oponente, isso é uma forma de elucidar uma pendência. Outro aspecto é o horror à mediação, que decorre do primeiro, né? Quer dizer, a ideia de mediação, né? Isso não é, evidentemente, apanágio, isso não é monopólio da extrema-direita. Quer dizer, há uma cultura disseminada, não só entre nós, mas em parte do pensamento contemporâneo, de horror à mediação, né? Horror à ação, horror a elementos fundamentais do Estado de Direito, e a defesa de uma vida política mais agônica, né? Escorada em elementos liberais de proteção. Mas o homo Bolsonaro, ele é, na verdade, o paroxismo desse horror à mediação, né?
e portanto, a recusa de que possa haver uma esfera de neutralização e de mediação de conflitos como forma de entendimento e como forma de domesticação dos conflitos. Passo, temos um horror à abstração, né? Que é exatamente a dificuldade de entenderem como é que o tribunal que não tem soldados, né, não tem força armada, pode valer mais do que uma força armada. Tem que entender o papel estruturante que a abstração tem na construção da sociedade, né? O que constrói uma sociedade como compacto cívico e unificado é um conjunto de abstrações, não são coisas que definem a sociedade como elemento compartilhado. É uma dificuldade imensa de lidar com a abstração, tem a ver com o horror, e tem a ver também com a cultura que eu já mencionei do primado da ação direta. A ideia de impermeabilidade à experiência, que está presente em Sartre, na reflexão que ele fez sobre o antissemitismo, né? A ideia de que eu vou para a experiência já com um quadro cognitivo completamente pronto. Não há nada que a experiência possa fazer no sentido de modificar as minhas crenças, as minhas convicções. Portanto, a interação com os outros não é um cenário de compartilhamento de dúvidas e de uma produção precária ou limitada de algumas verdades, alguns consensos, por menores que sejam. O contato com o outro ou é de afirmação do que eu já sei, do que é verdadeiro, ou é de eliminação, de combate, àqueles que defendem posições diferentes. Portanto, a experiência em si, ela não é condição para o pensamento, né? A experiência, na verdade, é algo, né, antecedido por essa maneira de conceber coisas. Essa era a maneira pela qual se definiu o antissemitismo, né? O antissemitismo antecede a experiência com o judeu, propriamente dito, né? Então, trazendo essa ideia da impermeabilidade, portanto, a ideia de que há valores, há crenças que são impermeáveis a qualquer coisa que possa acontecer no mundo da vida, no mundo da experiência. E, finalmente, há um elemento perturbador, Mário, que é a índole libertária, né? A índole libertária. Há um discurso da liberdade presente nisso daí, né? Poder fazer as coisas, poder falar palavrão, poder reunir os ministros e dizer as verdades todas, certo? Quer dizer, poder ofender as pessoas, ofender as mulheres, ofender os jornalistas, fazer piadas com grupos étnicos, né? Como forma de espontaneidade, sem maldade, sem intenção de ferir, como uma expressão do nosso humor, né? Da nossa capacidade de não levar nada a sério. Quer dizer, ou seja, são formas linguísticas que coagulam, que perpetuam o que há de pior na sociabilidade brasileira, né? Em nome dessa liberdade, é uma liberdade, portanto. Quer dizer, esse sujeito é um sujeito emancipado, alforria dos preconceitos, entendendo por preconceito o quê? Essas normativas que definem uma convivência civilizada. Certo? Há coisas que eu não posso fazer, né? Se pode fazer, que não se pode dizer, né? Na verdade, não devia nem pensar, mas aí já é difícil, né? Impedir que pensem. Mas, quer dizer, isso é parte do contrato civilizatório em qualquer sociedade minimamente organizada. Eu acho que isso é um ponto muito sério, porque nós vivemos nos últimos anos a ilusão ou a sensação que havia já uma dimensão tácita forte entre nós, certo? Ou seja, as coisas estavam já definidas. É do filósofo Michael Pollan, a dimensão tácita, né? Há uma dimensão tácita nas relações entre os seres humanos que nós não precisamos voltar a discutir isso o tempo todo, que elas já estão postas. O respeito pelo outro, enfim, uma certa internalização da linguagem dos direitos humanos, né? A importância da liberdade política, pluralismo, sei lá, um monte de coisas que a gente foi, em certo sentido, acumulando, que, do nosso ponto de vista, tá, tínhamos a sensação que isso criava um piso tácito a partir do qual nós nos diferenciamos. Um vai mais para a esquerda, outro vai mais para a direita, outro vai para o centro, mas seriam expressões derivadas do plano tácito. É esse plano tácito que é fundamental para que uma sociedade tenha um mínimo de organicidade normativa que é destruído pelo grande desvínculo e pelo sujeito, né? Esse operador, essa subjetividade ativa, né? Que está presente sob o abrigo da imagem do chefe, né? E umas coisas em volta disso. Eu tô me atendo aqui ao fundamental. E para completar isso, aí indo direto à parte do texto que você destacou, Mário,
Quer dizer, é o seguinte, isso foi inventado agora? Esse personagem nasceu em outubro de 2019. Quer dizer, esse personagem é o homem brasileiro, é o homem da fronteira, estudado pelo Zé de Souza Martins, são os dornes norte-escravocratas, estudados brilhantemente pela Maria Silvia de Carvalho Franco. Né? Enfim, são homens que a nossa velha sociedade, né, já tinha detectado, estudos da Marizaro Pereira de Queiroz sobre o mandonismo, né? Mandorismo local. O trabalho da Maria Silva é extraordinário, que mostra o que ela chama de o código do sertão, a violência aberta entre próximos, violência entre estranhos, grupos que se odeiam, a violência entre os próximos, entre participantes de um mutirão, por exemplo, né? E que, por pendências supostamente tolas, vão às vias de fato e se matam, se esfaqueiam, né? Com parte de relacionamento que ele abriga ao mesmo tempo a afetividade e a possibilidade da eliminação como elemento. Quer dizer, eu não estou falando de uma natureza, de algo que vem da natureza. Então, acho que isso vem de uma experiência que nós temos que estudar mais a nossa história, estudar a história dessas subjetividades, de modo que esse sujeito violento, correflexivo, avesso à mediação, com dificuldade de desenvolver quadros de natureza mais abstrato para operações, né? Na verdade, ele estava disperso entre nós. Estava disperso entre nós. O que aconteceu, do meu ponto de vista, é que é algo prefigurado por Hobbes também, lá do século XVII, né? É de que, ao contrário de pensar que o representante é criado pelo representado, né? É o representante que cria o representado. Né? É o contrário, né? No sentido técnico, está certo, representado, olha o sujeito. Mas esse sujeito, uma vez criado, ele configura os seus representados como identidade. Eu me vejo no chefe, eu me vejo do que ele exala. Então, a vida política brasileira, nos últimos anos, criou a oportunidade desse elemento de coagulação, né? Que não criou sujeitos sociais novos, que sujeitos estavam aí no meio de nós, como estratos arcaicos. Mas como estratos renovados. Quer dizer, a tortura nas delegacias é arcaica e, ao mesmo tempo, contemporânea. Estratos arcaicos e práticas contemporâneas. É difícil dizer se é arcaísmo ou se é. São longas durações, né, que eu chamo no meu artigo de a genealogia dos nossos passivos. Né? Mas essa genealogia dos nossos passivos, ela não se abate sobre nós de uma maneira natural. Ela exige operadores ativos, subjetividades ativas. Então, diante de nós, é uma multidão, é um contingente expressivo, basta que seja 1% dos brasileiros, ou 15%, para isso ser um desastre civilizatório, que estão no meio de nós e portadores desse tipo de é o que eu estou tentando descrever. Né? E aí, o último, realmente, o último toque nisso, né, Mário, que é a ideia do ciclo, né, que a gente conversava até um pouco isso antes da gente começar aqui a apresentação, né? A ideia do ciclo. Se a gente imagina o bolsonarismo como um elemento autoritário, escrito na lógica do ciclo político, né, nós podemos dizer que, findo esse ciclo político, um novo ciclo se abrirá e as coisas podem melhorar. Né? Portanto, a ideia é que a política, ela tem uma curta duração, a duração da conjuntura. Eu acho que, se a gente começa a olhar para os sujeitos, para as subjetividades ativas presentes nessa desconstrução entre o mundo normativo e o mundo da espontaneidade social, eu acho, eu temo que nós estejamos produzindo efeito de longa duração. Né? Quer dizer, mais larga do que uma eventual mudança no ciclo político. Né? O ciclo político mudar, alguma coisa como uma desbolsonarização da sociedade, ela tem que ser pensada, ou como se fez na Alemanha depois de quatro mutatis mutandis. Não estou querendo dizer que é a mesma coisa, mas dizer que na Alemanha, em 1945, houve uma mudança no ciclo político, né? Sai Hitler e entra Adenauer depois, é uma maneira um pouco leviana e trivial de narrar o que é a crise alemã do fim da Segunda Guerra. Né? Quer dizer, então, eu acho que essa coagulação ela foi produzida, né? Por essa unidade da representação, e ela tem condições de permanecer, independentemente do ciclo político, né? Embora eu pessoalmente ache que o ciclo político também, propriamente dito, tem condições também de permanecer, né? Porque
se pode antecipar resultados eleitorais, enfim, essa é uma outra conversa, acho que não faz parte do ponto aqui que eu queria ver. Mas é um pouco isso, quer dizer, por que olhar para esse projeto? Por que olhar para adotar uma perspectiva, no certo sentido, antropológica, antiga, né? Porque não se trata de um regime, não se trata de uma forma de organização da sociedade inteligível do ponto de vista de uma filosofia política, de uma teoria, de um projeto. É um experimento que abriga muitas ambições, né? Abriga, por exemplo, o grupo de brasileiros que vieram ao mundo a negócios, né? Para o qual transformar o país num lugar é fundamental, quer dizer, desregulado, com baixíssima regulamentação, né, desonerando a folha de pagamento, acabando com o FGTS. Então, evidentemente que essas energias estão presentes, mas não se pode dizer que seja um regime dotado de uma filosofia política positiva, no sentido de vamos organizar uma sociedade desse tipo, né? Quer dizer, até o momento que ele tem o que está em curso é um animal em formação, cujos efeitos e cuja fenomenologia, daí a ideia da fenomenologia da destruição, indica o desvínculo, a soltura, né? A soltura, quer dizer, o e daí, o que é que eu posso fazer? Quer dizer, todo mundo morre. Quer dizer, a ideia de que todo mundo morre é isso, né? Quer dizer, como é que pode ter política pública de saúde num país em que o presidente diz que todo mundo vai morrer um dia? Quer dizer, uma coisa, além de ser uma frase genial, né? Uma descoberta assim, metafísica de um valor extraordinário, né? Eu não consigo imaginar uma política baseada nisso. Eu consigo imaginar uma despolítica, o contrário, o avesso, né? Do que seria qualquer política positiva. O fascismo era propositivo, certo? O fascismo era propositivo, né? E não é preciso ser fascista para ser o ruim. Quer dizer, pode haver cenários piores, né? O fascismo tinha uma perspectiva de organização da sociedade, algumas ideias. O fascismo incorporava o melhor da arte plástica italiana, né? Mário Cirone, gênios quer dizer, a poesia de vanguarda, a pintura fascista, enfim, né? Portanto, não se pode dizer nem que o fascismo era inimigo da cultura. Quer dizer, no nosso caso, o que que é? Qual é a expressão estética nesse experimento? É destrutivo. Cinema, o audiovisual, o cinema, o teatro, todas as expressões culturais, a destruição da Funarte, da Ancine, né? Cinemateca de São Paulo, quer dizer, então, enfim, viraríamos à noite aqui pegando os exemplos particulares. Na ausência de um regime, de um projeto, de um programa que possa ser iluminado à luz, iluminado por uma referência ao seu conteúdo filosófico, político, nós temos práticas, temos um campo de práticas, né? Práticas que se dão a ver pela sua capacidade destrutiva, né? Acho que importa a gente, com a nossa tentativa humana de elucidação, é olhar para essas práticas destrutivas, aprender uma fenomenologia da destruição e encarar a novidade que se abateu sobre nós. E você também, né, Mário, quer dizer, em algum lugar aconteceu isso? Eu acho que o caso brasileiro ele é singular, mesmo entre as extremas direitas presentes no planeta, né? Certo? Quer dizer, no caso, por exemplo, da Polônia, você tem um estado de bem-estar de extrema direita. Quer dizer, eles não desmontaram o estado de bem-estar social num governo de extrema direita, né? Se você pega Salvini e a Madame Le Pen, né? Os programas da extrema-direita italiana e francesa não são programas laisseferianos, ultraliberais. Paulo Guedes não teria assento na direção da Liga Italiana do partido da senhora Le Pen, porque a extrema-direita estatista, interventista. Quer dizer, a nossa aqui, portanto, o nosso composto ele tem singularidade, né? Tem singularidade. E a principal singularidade, no meu ponto de vista, é exatamente a vínculo, é o desfazimento que acumulou, não só de 88 para cá, mas acho que é o desfazimento da cultura moderna. Né? Cultura moderna. Né? A grande metafísica brasileira é o modernismo, né? Desde os anos. É isso que se liquefaz, é isso que vai se destruindo. Modernismo que foi abrigado pelo Estado Novo. Né? Mário de Andrade se desencantou com o modernismo em função disso. Antônio Cândido falava da rotinização do modernismo,
a partir dos anos 30, coisa significa que a cultura moderna entrou no seu no âmbito oficial, ela está no meio de nós desde então, né? É um mundo que tem a irreverência, tem a dúvida, tem a visão fragmentária das coisas, né? Certo? Quer dizer, é o oxigênio que nós fomos criados, intelectual e culturalmente, né? Grupo Sina, enfim, sabe? Zé Celso Martins de Corrêa, Renato Borg, enfim, esse caudal de cultura que vem da Oswald de Andrade, que vem dessa tradição moderna, é isso que está sendo destruído por personagens tétricas, né? Que se apossaram dos instrumentos de política cultural. É um pouco isso, né? Eu acho que para começar, um pouco isso. A partir dessa fantástica dissecação que você acabou de fazer, fantástica, metódica, meticulosa, criteriosa, iluminação sobre esse corpo, várias questões se abrem. E uma delas é, e eu vou fazer duas ao mesmo tempo, uma delas é, mas elas são a mesma pergunta, o Homo Bolsonaro, ele supõe um estágio de uma escala que se movimenta ao longo do tempo. Não sei se é o caso de dizer, mas na origem, pelo menos, supunha uma certa evolução. Ele faria parte de uma cadeia evolutiva. Mas essa é apenas uma peça de ficção. Essa é uma peça, talvez, de ficção. Eu estou pensando naquele desenhozinho que começa com o macaquinho e vai chegando o Homo sapiens. Não estou pensando nisso, não. Eu estou pensando no seguinte: é uma metáfora que me ajuda a organizar impressões. E quais são as impressões? São as impressões primárias que a gente recolhe, né? É o sujeito filmando a moça fazendo yoga na beira da lagoa, certo? A violência ininterrupta contra os que estão abaixo da social, né? Contra negros, contra pobres, né? As emissões soltas, a homofobia. Isso, um conjunto de práticas. Esse conjunto de práticas não é aleatório, esse conjunto de práticas não decorre de patologias visuais, né? Esse é o meu ponto. Quer dizer, isso é uma forma de ação social, isso é uma forma de ser no mundo. Isso define uma forma de vida, para usar uma ideia interessante do velho Wittgenstein. Uma forma de vida que deve ser defendida, que tem defensores ativos. O chefe é o defensor da forma de vida. Não é ciclo político. Ciclo político é, claro, tem que estar no poder, tem que mandar, tem que fazer decreto, medida provisória. Mas mais do que ciclo político, é a defesa de uma forma de vida. E essa espontaneidade, que é essa alforria do homem violento, do homem violento. Que nós tentamos segurar, com pouco sucesso, mas tentamos segurar durante muito tempo, e que agora está alforreada. Eu acho que. Então, não pensa em termos de evolução, não. Eu acho que é ação, é uma variante. Isso é metafórico, tá? Não estou trazendo a Claro, biologia, a claro, claro. anatomia. Isso Nem seria o caso. É é uma. Sabe uma qual foi a metáfora inspiração? mesmo. Sabe Agora, qual a foi a coisa que eu te queria te inspiração? perguntar é se esse construto, se ele é passível de mudança e de aprendizagem. Ou quero dizer assim, se ele é blindado contra o real, contra o choque, o embate com a realidade. E com a experiência. Aí eu queria dizer o seguinte: disso podem surgir duas variantes, uma é pior, outra melhor, se é que é possível fazer pior, mas enfim, uma pior é esse homem que seria aberto para a experiência e que aprenderia e se modificaria, e a outra seria pior ainda, que seria a variante de exclusão, de eliminação, de eleição de determinados bodes expiatórios, como os judeus ou como outros grupos, para enfim, para. Eu acho que isso é importante, Maria. Acho que o software da destruição do inimigo, do outro, está instalado. Certo? E eu já escrevi isso num artigo que fiz há 2 anos na Folha, que a estrutura matricial desse pensamento é o antissemitismo. Certo? O antissemitismo. O bode expiatório, né? Quer dizer, grupos que são culpados porque existem e não pelo que fazem. A
histórica e conceitual disso antes. O software para você deslocar objetos de ódio, ele está limitado. Agora, eu não creio que isso que seja que nada é imutável. Quer dizer, a história é mudança, né? Mas a mudança, a história é mudança, é também a resiliência do que não muda, né? É a permanência. Então, a tensão está posta, né? E na verdade nós temos que ter clareza para um conflito que não é só político, mas é sobre a forma de vida, né? E a importância, portanto, de militâncias que são setoriais, ainda que eu acho que elas têm que se juntar num projeto, numa experiência comum, mas a luta feminista é importante, a luta contra o racismo, né? Que ainda que elas não tenham um endereço político claro de quem é o inimigo a combater e a derrotar eleitoralmente, elas são, evidentemente, são formas de reação que minam, ou que dificultam a vida da forma de vida do homo Bolsonaro. Vão para o enfrentamento, né? Batendo em duas dimensões fundamentais, a misoginia de um lado, né? E o racismo do outro, que são componentes fundamentais desse animal, né? Eu acho que tem muito mais coisas envolvidas. Isso não resolve todas as coisas, mas acho que há energias sociais servem de elementos de contenção ou pelo menos de combate aos efeitos da ação desse homo Bolsonaro, né? E do seu chefe, né? Então, ele não está condenado a sobreviver para sempre, tá certo? Porque as mudanças se impõem, né? É imponderável, porque embora não esteja condenado a permanecer para sempre, eu não tenho ilusões de que a fixação, o enraizamento disso é muito forte, porque combina novidade da destruição da estrutura do Estado e da estrutura normativa, com o arcaísmo dessas formas de sociabilidade. E tem outro aspecto que eu estou chamando a atenção só do lado violento do Bolsonaro, né, quando eu falo dessa devolução da sociedade a si mesmo. Isso tem a ver também com a valorização das associações primárias, a família, o grupo religioso, certo? Quer dizer, portanto, você tem os valores tradicionais, né? Na verdade, é um quesito. É um compósito um pouco até heterogêneo, né? Houve um ministro da Educação aí que enfim, já não está mais no radar, que de uma certa ocasião disse que o Ministério da Educação, para ele, tinha que mudar de nome, tinha que chamar Ministério da Instrução, porque quem educa é a família. Essa ideia, portanto, né? Quer dizer, a ideia de que é uma associação primária, não pública, que cuida da educação, a família. Você tira a educação da esfera pública, da esfera comum, da experiência comum com sujeitos, você vai conviver na escola, durante a vida escolar, e prolonga a família, a unidade familiar, como elemento primário, afetivo, originário, né? Como anteparo à socialização mais ampla. Isso aí, na verdade, isso é um problema. Portanto, a vertente conservadora dessa destruição, ela está a serviço desse elogio da vida primária, da vida afetiva, primária, originária, natural, né? Sem a presença da esfera pública. Os professores não podem ter partido. Você tem que ter uma escola sem partido. Controlar o que os professores ensinam. Quer dizer, o ideal é que os professores ensinem o que os pais ensinam em casa. Então, realmente, se é isso, não precisa ter escola. Você acaba com a educação pública, com isso, né? Acaba com a educação É, pública, né? ainda várias coisas, quer dizer, além do que você escreveu, professor, o que você fala ainda contribui para acumular mais ainda sentido para diversas coisas. Mas do que você escreveu, talvez entre tantas coisas impressionantes, o que mais seja causador de perplexidade seja a seguinte expressão: 58 milhões. Essa é uma expressão que ela é quase como um muro a nos interpelar. 58 milhões. E também é o seguinte, a outra coisa que eu queria dizer assim, é diferente. Bom, isso indica que certas pessoas leram ou propuseram uma leitura do Brasil que nos espantou, que espantou muitas pessoas. Certo? Houve também um espanto com esse número. E há até hoje uma espécie de espanto diante dele.
do que ele representa. E eu acho que o seu artigo está nessa, nesse registro também, encarando isso de frente, corajosamente, e procurando extrair dele o que é possível e o máximo de reflexão possível, porque é uma maneira... Agora, o que acontece é o seguinte, 58 milhões não representam... Não tem, talvez fosse possível fazer dois relatos. O relato do Homo Bolsonaro na figura do líder, desse líder aí, ou dessa liderança, ou desse extrato dessa liderança, e esse enorme público aí. O fato é que talvez esse enorme público ele represente e seja mais interessante de observar até do que esse outro. Sem dúvida. Público, ele traz. Ele talvez represente uma fadiga. É. Uma fadiga dessas décadas a que você se referiu. Uma fadiga de alguma coisa aí que não, também não é exatamente aqui. Enfim, esse é o quadro que eu queria propor. Sem dúvida, concordo com você. O Homo Bolsonaro, ele é demograficamente minoritário. Não são 58 milhões, é muito menos. Mas os fascistas, quando começaram a enlouquecer em 1919, eram 15, 20, 30. Né? Então, basta, quer dizer, 200 milhões. Se você tiver 4, 5 milhões de pessoas ativamente empenhadas, isso cria dificuldade para o país. Então, mas você chama atenção para uma coisa interessante. Não são homobolsonários. Né? Eu acho que até uma condição para poder pensar o que são ou os que não somos, prefiro dizer assim, é saber o que os outros são. Né? Para poder ser claramente qual é o diferendo, qual é a diferença específica. Né? Agora, o meu texto ele não é desesperado, porque ele começa falando de 58 milhões e acaba falando nos 89 milhões que compareceram às urnas no mesmo dia e não optaram por entregar o país chefe de Estado extremista. Não votaram no mesmo candidato. Mas entre os que votaram no candidato derrotado, Fernando Haddad, os que anularam o voto e os que votaram em branco, né, você tem 89 milhões de brasileiros que não se empenharam ativamente, ou seja, eleitoralmente, nessa escolha. É a brincadeira final que eu faço no final do ensaio. Né, quer dizer, 89 milhões de brasileiros não propiciaram a si mesmos, aos cidadãos, uma pressão do abismo. Urge que se encontrem. Né? E começa a pensar na fabricação de uma outra coisa. Né? Então, portanto, não é eu não gosto dessa de ter e conceito, voltando para a coisa do conceito e concluindo com isso, quer dizer, a ideia do conceito que explica a totalidade de todas as coisas. Né? Porque aí você realmente, isso dá uma certa satisfação intelectual muito grande, mas dá uma paralisia política horrorosa e a ideia de que não tem respiração. Então, eu acho que o campo da experimentação está aberto, a disputa está em aberto. Nós estamos no meio de uma disputa. Né? No meio de uma disputa. E a disputa pela formalidade. Né? Não é uma disputa política. Uma disputa política, mas tem a ver com a forma da sociedade, o papel que a cultura tem, como é que organizamos a economia, como é que organizamos a educação. Né? E tudo isso está em discussão. Quer dizer, a forma do social... E de uma maneira geral, quer dizer, qual é a taxa de antização que a sociedade tem que ter? Valores, formas, referências civilizatórias. Né? O que a experiência recente está apontando é que essas referências civilizatórias, mas secundárias. Né? Nós temos que ser o que nós somos espontaneamente. Né? Certo? E nós sermos espontaneamente o que nós somos numa sociedade estruturada de uma maneira desigual como a nossa, aí voltamos ao velho Fauro, né? Distribuição natural do poder, é o reino da assimetria, da igualdade. Né? Então, libertarismo com uma concepção completamente predatória da convivência social. Isso é muito desafiador, isso é novo. O Brasil foi inventado em 1930 como país, como nós sabemos, né? Antes era um grande regimes de capitanias hereditárias, quando a gente criou estruturas normativas que unificaram o país. Né? Quando a ideia brasileira apareceu, não tinha ideia brasileira, eram oligarquias, eram, né,
Durante o Império, era a força de trabalho fazer parte da nação. A ideia do povo brasileiro, ela começa a ser estruturada a partir de 30 em função do quadro geral, que temas era autoritário, era vertical, né? Vai dar um Estado Novo. Mas eliminado o Estado Novo e a ditadura varguista, essa ideia, né? Essa ideia de que o direito público, a vida constitucional, as normas civilizatórias, organizadas, ficou no meio de nós, né? Faz parte da nossa história cultural, institucional e das nossas expectativas, né? Então, é muito novo o experimento que põe isso tudo em questão, né? E que destrói o que eu chamei aqui de dimensão tácita, o que nós julgávamos ser a dimensão tácita. Nós, na nossa felicidade de achar que tínhamos, enfim, chegado ao século XVIII, né? Nossa felicidade pré-outubro de do, né? Porque Renan, o sujeito que fala. posso fazer uma observação? Não, o sujeito que estava votando, o sujeito que estava anunciando que ia levar as pessoas para a ponta da praia ou para o exílio, reivindicava uma herança ou uma revanche da ditadura militar e da superação dela, que não é a mesma condição do sujeito que votou contra tudo isso que está aí, digamos Bom, assim, como certamente. quem vota num cacareco. Bom, certamente. Esse outro lado da coisa, a composição desse eleitorado, isso é uma outra discussão, né? Né? Isso é uma discussão que tem que ser feita, isso não está resolvido, não está esclarecido, né? Quer dizer, o antipetismo explica isso? Eu acho que não explica, porque o candidato mais antipetista, se você lembra dos debates, era o Álvaro Dias, você lembra disso? Ele era de uma Lembro. dureza e disse claramente quem seria o ministro da Justiça dele. Apresentou no programa quem seria o seu ministro da Justiça. Então havia uma alternativa do Álvaro Dias, havia a alternativa do Alckmin, que também fez uma campanha muito antipetista. Então o chamado antipetismo ele tinha outras expressões. Pode imaginar que algum voto útil antipetista foi lá acabou indo para aí. Mas houve algo mais, né, nessa escolha. Que não foi só essa mania que alguns cientistas têm de achar que o voto é uma coisa estratégica, né? O voto é uma coisa cultural, é uma coisa que tem a ver com crenças, com coisas arcaicas, irracionais. É o dogma da ciência política dizer que todo eleitor é irracional. Enfim, eu não sou, então eu pessoalmente eu sou, eu sou, eu já desqualifico essa universalidade. Então, quer dizer, houve algo a mais do que um cálculo estratégico de quem que a gente vai escolher para derrotar o. Esse algo a mais, essa lama, esse né, que foi muito bem trabalhado por anos de militância, né, em valores que não se esconderam, não foram escamoteados, valores eram ditos, homofóbicos, racistas, misóginos, eliminacionistas, vamos matar a esquerda toda. Quer dizer, o candidato não. Ele não foi lobo em pele de carneiro, o carneiro em pele de carneiro, como o Emmett Attlee lá na Inglaterra. Foi lobo o tempo todo. Então, isso foi um atrator, Mariano. Agora, quantos foram atrás disso? Não sei. Eu acho difícil saber. Porque pode ter sido aquele eleitor conservador e tal, estava sempre no PSDB e tal. E realmente ficou farto, resolveu embarcar numa coisa doida, irreflexivamente. Isso existe. Mas a minha hipótese é que esse algo a mais tem a ver com o processo de construção desse elemento de coagulação, que você chamou atenção quando leu a parte do meu artigo. Isso não se formou na eleição, isso vem se formando nos últimos anos, de militância. Viagem pelo Brasil inteiro, convocou tipo de gente, a linguagem, a euforia da espontaneidade, né? O culto à violência, máscula, quer dizer, a masculina. Esse é um projeto másculo, muito másculo. Quer dizer, não estou aqui invocando uma orientação feminista necessariamente, não, mas isso aí isso é evidente. É evidente que é uma. Que fique.
uma maneira própria de pensar o tema da violência, de praticar o tema da violência entre nós, né? Mas, enfim, essa discussão está para ser feita ainda, né? O que foram esses 58 milhões? Como é que isso se formou, né? E o Leonardo Brandão, agora vamos passar as perguntas do nosso público, e eu queria convidar todos que ainda não fizeram perguntas que enviassem por escrito, por favor, pelo nosso canal do YouTube ou para alguma das nossas redes que estiverem no ar. O Leonardo Brandão lhe pergunta: Lessa, na sua opinião, o que faz grandes nomes da literatura e artistas, Lia Luft, por exemplo, a apoiar alguém com uma visão tão autoritária e fascista como Bolsonaro? Não sei, literalmente, não sei, porque talvez a resposta trivial, a única resposta que eu tenho é talvez porque concordem, né? E aí é importante pensar, quer dizer, um dos escritores importantes do século XX, né, mais geniais e mais importantes, chama-se Luan Selim. Escreveu dois livros fundamentais, não só para a literatura francesa, mas para a literatura moderna internacional, Morte a Cré e Viagem ao Fundo da Noite. Vamos dar uma olhada na biografia política do Celine. Celine era um, enfim, era um antissemita terrível, né? Embora o antissemitismo não apareça nesses dois livros, ele aparece em livros posteriores, e andou pela extrema-direita e colaboracionista. Quando acabou, quando a França foi libertada, né, houve um processo contra Celine e havia quem defendesse a pena de morte para ele. Ele foi defendido por um poeta comunista chamado Louis Aragon, dizia, Felipe, ser abjeto politicamente, mas é um grande escritor, né? Do panteão literário francês. Ele seria enfarixado, né? Em função da importância literária dele. Então, enfim, há uma dissociação entre essas coisas. Então, eu não tenho como explicar por que escritoral ou politicamente por esse caminho. Mas, quer dizer, Ezra Pound também adorava, tinha simpatias fascistas, para dizer, to say the least, né? Pode ser o mínimo, né? Então, há uma. Dury La Rochelle, que é um magnífico também, que se mata quando os alemães perdem a guerra, né? E o próprio Robert Brasillach, que era um colaborador abjeto da pior espécie, era um excelente escritor. Não vou dizer que não, né? Então, isso é complicado. É complicado. Essas anos eles não andam juntos. A bem da atualidade, no caso da Lia Luft, ela comunicou que se arrependeu, né, desse apoio ao Bolsonaro, sem aqui emitir juízo de valor qualquer a respeito disso. O confessor lhe pergunta: seria ilógico pensar que o Brasil pode ser definido como um imenso oceano de homo bolsonaros, no qual flutuam ilhas de homo sapiens sapiens? Não, não. A ideia não é essa, daqui, né? Existem duas espécies diferentes, né? Quer dizer, o Bolsonaro não é uma variante anatômica, né? Na verdade, é um tipo social, né? É um tipo, na verdade, é um tipo ideal, né? Para pegar Max Weber, né? É um tipo ideal que tem certas características que nós podemos encontrar em alguns sujeitos de carne e osso, né? E eu acho que em termos demográficos não tão longe de compor a maioria dos brasileiros, mas expressam uma experiência histórica nossa acumulada de referência pública, de cultura política, né? E um elogio da espontaneidade, da coisa direta, o horror à mediação. Isso está no meio de nós, né? Tem uma Exato. história longa disso, uma história que se repõe, se reproduz, né? Isso está presente, né? Agora, isso pode dar várias coisas. Isso deu um malandro carioca, certo? Essa lei deu um malandro carioca. Então, nem todo mundo que tem essa cultura e tal, da informalidade, do homem corrimão, do que, enfim, enfim, no sentido do Sérgio, né, está condenado a ser um homo Bolsonaro. Quer dizer, eu acho que há gradação disso. Eu fiz, eu, na verdade, eu trabalhei uma metáfora no paroxismo. No paroxismo. Eu pensei no pior caso possível. Eu acho que ela tem que ser entendida dessa maneira. Exato. É que é como um modelo deve funcionar no sentido de conseguir explicar uma tendência ou uma situação.
Pois é, Não é? porque as práticas elas são eloquentes. Quando a gente vê as práticas, né? Quando a gente vê que enfim, o tratamento social à população pobre, periférica, quando a gente vê, quer dizer, a misoginia praticada abertamente, quer dizer, o sujeito fotografando uma mulher fazendo exercício na beira da lagoa, enfim, essa riquíssima fenomenologia que nos invade todo dia, né? E o presidente também compondo essa, ele é parte dessa fenomenologia, e a gente tem que recolher esses fragmentos e tentar montar um boneco, quer dizer, um tipo ideal, tentar montar um boneco e dizer o que está sendo promovido como forma de comportamento, como forma de vida, é um conjunto de práticas, é uma forma de ação social, uma ética social que tem tais e tais e tais características. Esse é o ponto, né? Esse é o ponto. Não é porque eu não tenho um conceito que eu fico insensível ao que acontece do ponto de vista das práticas, né? Uma pessoa que se identifica eye for fun real e pergunta: uma volta ao estado natural, ou seja, a maioria está fora do estado, jogada à própria sorte? Não, quer dizer, eu não sei o que é o estado natural. Quer dizer, eu estou usando aqui natureza no sentido de. Você imagina a sociedade brasileira com a desigualdade que ela tem. Né? Todas. Né? E vamos imaginar que amanhã todas as os códigos, toda a parafernália legal de leis e constitucionais são eliminados. Como é que fica o país? Como é que fica o país? Isso é completo, né? Um quadro distópico completo. Não estou dizendo que isso vai acontecer, não. É só para a gente pensar, exercitar o pensamento. Né? Então, quando a gente fala em estado natural na literatura da teoria política clássica, é o estado de homens, de seres humanos individuais, livres, iguais, todo mundo é igual, né? Estão ali dissolvidos no meio da natureza. Né? Portanto, é uma condição igualitária. O que que resulta daí? Tem várias teorias que decorrem daí, no meu caso de entrar aqui. Quando eu falo em natureza, eu estou falando distinto disso, no sentido do Raimundo Fauro. A natureza brasileira é a distribuição natural do poder. É a desigualdade, é o que eu chamo de acumulação primitiva de poder, é a assimetria. Então, se acordarmos amanhã sem Constituição, sem Código, sem Código menor do adolescente, sei lá, todos eles, vocês possam imaginar, rasgarem e apagarem da nossa memória, né, os chips onde isso está gravado, né, e ficar só a distribuição natural do poder, isso eu não consigo imaginar uma distopia pior do que essa. Né. Então, eu não estou dizendo que isso vai se dar dessa maneira, mas de uma maneira inequívoca, do meu ponto de vista, o que nós estamos experimentando é o derretimento e eliminamentos. A ideia de filamento é importante. Filamentos. São tênues os filamentos. Fomos capazes de fazê-los mais fortes. Nós não fizemos, gente. Podiam ter sido mais fortes. Tivemos tempo para fazê-los mais fortes. Tivemos tempo para tornar alguns desses filamentos irreversíveis. Perdemos 14 anos e não conseguimos irreversibilidade nessas coisas. Uma das poucas coisas irreversíveis foi o sistema único de saúde, que é o que está nos segurando diante da pandemia. Né? Uma das irreversíveis é a Fundação Oswaldo Cruz, né? Que vai avançada na pesquisa da vacina contra o coronavírus. Isso são elementos irreversíveis, né? Que foram acumulados, construídos ao longo, né? Por gente muito empenhada nisso. Em outras coisas, nós poderíamos ter tido também filamentos mais pilares no lugar de filamentos. Então, esses filamentos eles são tênues, eles são revogáveis. Mesmo que eu não altere a lei, eu coloco um incapaz para dirigir determinado, e colocando um incapaz, eu destruo a efetividade desse órgão, sem mudar a lei. Né? Sem mudar a lei. É o que está acontecendo na cultura, acontece no meio ambiente, na gestão do meio ambiente, na gestão da polinista, né? E na gestão da saúde. Né? Ou por aí. Né? Então, isso é o que eu estou chamando de desvínculo. O desabamento. Né? E na saúde, o contraponto disso é o comportamento aberto, livre, das pessoas terem liberdade para andar, para não usar máscara, enfim, né? Para o tempo, o seu espaço, sem considerações de caráter mais geral, mais gregário.
Antônio Pedro Suarte te pergunta, professor, como a oposição deve se unir para combater essa vertente política nas próximas eleições? Eu não sei como, mas eu acho que se não se unir, vão ter que explicar depois o fracasso, né? Vão ter que responder perante o país por que foram incapazes de se construir num bloco de negação dessa destruição, né? Acho que a gente tem que estar à altura dos acontecimentos. Nem todo mundo está à altura dos acontecimentos, né? Como é que faz? Eu não sei como é que faz. Eu não sou operador político, eu não estou na política, né? Mas o que eu sei é que se não conseguirem responsabilizados por isso, por não terem conseguido. É tão simples quanto isso. Há momentos que não admitem falha, né? Não admitem falha. Então é a gente dizer isso, é a gente dizer isso, é a gente exprimir isso daí, né? As É pessoas que uma outra política, é uma outra. Diga, pode falar, Mário, pode falar. estão aqui no chat interno da Casa do Saber, eu queria, por favor, que colocassem suas perguntas por escrito aqui mesmo e eu as farei, ok? Na verdade, as nossas perguntas são geralmente feitas pelas nossas redes sociais, mas como tem essa presença aqui, eu encaminho a pergunta para o professor. Então, logo vocês registrem, eu as estou vendo aqui e as encaminharei. Por favor. Conceição Farias lhe pergunta: não estamos mais em uma ditadura. Chegamos à anarquia, é o fim do poço. Em seguida, pode haver um novo iluminismo que possa trazer um pouco de luz à nossa sociedade? Eu sou avesso a amaldiçoar o futuro. Então, o futuro ele é o campo dos possíveis. Eu acho que podemos sair dessa. Nós temos capacidade de reflexão, ativismo, sabe? Desempenho, a pessoas, a grupos, estão fazendo coisas magníficas. A gente matéria para a construção de futuros possíveis. Não tem dura, porque, enfim, com a idade que eu tenho, eu sei o que foi uma ditadura, né? Então, eu não estou numa ditadura. Mas há elementos que, evidentemente, trazem a memória da ditadura. Essa tentativa de investigação de policiais antifascistas e colegas intelectuais, evidentemente, lembra dos momentos mais toscos da ditadura. Coisa impressionante, né? Há coisas atávicas e há nostalgia, né? Não é a ditadura, mas há nostálgicos da ditadura gerindo a nossa democracia. Então, isso já é um aspecto de preocupação, né? E o jogo está aberto, quer dizer, o jogo está esquisito, está feio, quer dizer, eu gosto muito de futebol, quer dizer, o meu time está com dificuldade de sair jogando, mas o jogo continua, né? O jogo continua, né? Não é entregar os pontos, é a gente desenvolver capacidade reflexiva e conversar e as práticas, né? Pensar menos numa lógica ritual, né, que permite que a gente entenda todas as coisas e que, portanto, torne o objeto familiar, é chamar o abjeto de abjeto. O ponto de partida é chamar o objeto de abjeto, né? Sem isso, a gente não sai dessa. A gente não constrói uma unidade de desabjeção, para Muito imaginar um bem. termo dito, né? Anselmo Rodrigues lhe pergunta: não, a distribuição natural do poder não é incompatível com o arcabouço institucional da democracia representativa? Não, não é incompatível. Você tem, na verdade, uma tensão. A relação entre essas duas tensas, né? Quer dizer, esse é um aspecto interessante e pouco compreendido do experimento liberal democrático, né? Que, enfim, que a partir do século XX passou a ser liberal democrático e social, quando a agenda do bem-estar social entrou, né? Então, as democracias contemporâneas do século XX, do pós-guerra, são democracias liberais e sociais ao mesmo tempo. Então, elas têm uma normativa igualitária. Todos os direitos são iguais, temos direito à proteção social, à liberdade individual, todos podem votar, enfim. Portanto, você tem um arcabouço que é igualitário. Agora, a constituição da sociedade não é igualitária. Ela é desigual. Ela é desigual porque ela tem dinâmicas de desigualdade intrínsecas e também porque ela recolhe o arcaísmo de uma acumulação primitiva de poder que vem do longo tempo. O velho Gramsci chamava de arcaísmo, né? São elementos arcaicos que, enfim, que vêm de muito tempo, mas que estão e fazem da sociedade uma coisa muito desigual. Então,
difícil entender para muita gente é como é que o experimento do século XX foi um experimento quasímodo, né? Um experimento quasímodo, não é um boneco simétrico. Por um lado, há dimensões que são igualitárias e, por outro lado, há dimensões que são não igualitárias. E o conflito político e social que a gente teve no século XX, em grande medida, era entre essas duas coisas: coalizões políticas mais igualitárias, social-democracia, partidos socialistas, e coalizões políticas voltadas para o mercado e para a acomodação, centro-direita, direito, centro. É um pouco como a política, como a nossa parece se definindo, né? Sobretudo de 89 em diante, né? Enfim. Então, não é que sejam incompatíveis, é que elas coexistem. Coexistem, né? Do ponto de vista teórico, você pode dizer que são incompatíveis. Como é que pode ser igualitário aqui e não igualitário? Ou, do ponto de vista prático, essas coexistem. Constituições igualitárias e sociedades desiguais, né? A desigualdade limita o poder igualitário da Constituição e o poder igualitário da Constituição restringe a dinâmica da desigualdade. É assim que ela nave vai. É assim que a coisa que porque não são sociedades monolíticas regidas por uma mesma lógica, né? Então eu diria isso para você, quer dizer, do ponto de vista formal parece incompatível, mas do ponto de vista existencial, as contraditórias elas vão junto, uma junto com a outra, né? Essa Leandro, sociedade, né? Vai lá, pronto, já, acho que é isso aí, não preciso ficar repetindo. Machado lhe pergunta: o professor vê que as instituições estão funcionando bem para conter o ímpeto antidemocrático do governo e projetos alternativos viáveis num futuro próximo? Eu reajo muito à ideia de que as instituições funcionam, que dá um pouco a ideia de eletrodomésticos, né, que funcionam, né, que basta a energia correta na tomada e funcionar de qualquer maneira. Instituições são artefatos humanos, in the making, né, sempre, e são operados por sujeitos, né, por sujeitos, né, que têm inclinações, limitações, pusilânimes, outros são mais corajosos, né, orientações para cá e para lá. Então, por exemplo, quando alguém do Poder Judiciário toma uma decisão que me parece importante para conter a sanha autoritária do poder político, eu tenho a sensação de que é funcionando. Mas quando um juiz do Supremo Tribunal de Justiça, STJ, toma uma decisão completamente alucinada, permitindo a prisão domiciliar de um foragido, as instituições estão funcionando também, não estão? Ou não estão? Quer dizer, a ideia de instituições funcionando, ela é muito vaga, ela é muito vaga, né? Elas vão para um lado, vão para o outro, depende da relação de forças, em dado momento, nesses quadros institucionais, né? Eu não sendo institucionalista, eu também não sou um sujeito que desconheça o papel fundamental que a malha institucional, que, no mínimo, a malha institucional dificulta, torna mais complexo o processo decisório e dificulta a sanha autoritária. A própria existência física de um Congresso, de um Supremo Tribunal Federal, a existência física, independente do que as pessoas pensam, ela obriga certas práticas. A coisa vai mais devagar. Os americanos são mestres nisso, né? O processo decisório tem que ser lento, não ser rápido, né? Então, isso cria angústia na gente que quer mudança rápida por algumas coisas. Melhorar a educação, diminuir a desigualdade, é lenta a coisa. Tem CGU, tem Tribunal de Contas da União, tudo muito devagar. Mas, por outro lado, isso também limita a loucura, né? Limita a loucura. Tem elementos de limitação da loucura. Agora, o desempenho, aí sim, o desempenho dessas instituições depende dos operadores. O papel dos operadores é fundamental. Então, a gente não pode ter uma ideia eletrodoméstica, digamos assim, da vida institucional. Ela depende como pressionada de fora, né? Qual é a estratégia dos seus operadores, quais são os efeitos pretendidos, quer dizer, o uso político das instituições por parte de elementos da instituição, quer dizer, tudo isso é um quadro muito complicado para a gente subscrever a ideia que a ciência política normalmente subscreve, que as instituições funcionam, porque tem muito que nós temos uma democracia consolidada. E democracia consolidada é uma contradição em termos, né?
A ideia das instituições funcionando parece deixar o principal de fora, às vezes, não me parece? Exatamente. É melhor que não funcione, quer dizer, acho melhor que a polícia não faça o que ela faz, sabe, às vezes eu tenho a sensação de que partes não podiam parar de funcionar, outras podiam funcionar mais. É pantanoso isso. Isso que eu falei agora é puramente idiossincrático. Vocês não É devem... vago. Isso é pantanoso, isso não tem objetividade. Né? Depende do caso. Né? Depende do que a gente quer que consolide, né? Depende do que nós queremos consolidar. O bolsonarismo é mais... desculpe, pode-se dizer... Leonel Santos, pode-se dizer que o bolsonarismo e o lulopetismo são faces da mesma moeda populista que se retroalimentam? Essa é uma frase que procura ter ambição de todas as coisas, né? Eu acho que, enfim, é muito vago isso, eu não, eu, é muito genérico. Eu não consigo operar a ideia de populismo. Então, portanto, eu não tenho elementos de comparação com relação a isso, né? Mário, eu vou fazer uma coisa agora terrível, vou levantar para abrir a porta, que meu filho está chegando aqui. Um Por comentário favor, nós já doméstico. estamos caminhando para o final, Um mas fique à segundo. vontade. Pronto, desculpa, é um momento doméstico aqui, Imagine, desculpa. claro, já tive essa situação também. Estamos caminhando para o final, eu teria mais três perguntas para você, Renato. O bolsonarismo é mais antirrepublicano ou mais antidemocrático? Ele pode, no futuro, se reduzir a uma proposta efetivamente política, um partido com uma pauta, ou isso é impossível? É difícil, né? Quer dizer, a ideia de democracia, ela pode estar em muitas chaves, né? Se você pode ter a ideia de uma democracia plebiscitária, que quem ganha pode fazer tudo. E a bem da verdade, para ser honesto, essa é a ideia de democracia originária, que vem das calendas gregas. Democracia é a expressão da maioria, né? Quer dizer, democracia é o poder do demos, né? E a majoritária do demos, o que vai ser feito. Então, a concepção tradicional de democracia é uma área, né? E na cabeça de alguns dirigentes, essa concepção que aparece como muito forte. Eles não entendem como é que um poder como o judiciário, que não foi eleito por ninguém, pode pôr limite à ação de um poder que foi eleito por todo mundo, ou pela maioria das pessoas. Então, eu acho que o chamado bolsonarismo, entre aspas, ele tanto pode se dar dos espaços institucionais de democracia liberal, que é o que ele tem feito, que é o que ele fez, né? Como também forçar a inovação, inovações institucionais, no sentido de transitar para uma democracia plebiscitária, que o chefe é aclamado, e a sua eleição é interpretada como um mandato para fazer o que é necessário. Uma diminuição das instituições contra-majoritárias. Porque o que caracteriza a nossa forma de vida é a ideia de que ela tem um componente majoritário, mas ela é controlada por instituições contra-majoritárias, do judiciário e da própria representação política, que tem outro tipo de maioria, que é a maioria eleitoral do processo, que vai fazer o processo legislativo. Então, Não é à toa que você. há concepções democráticas que dizem que democracia é exclusivamente a eleição direta do chefe. Né? Agora, eu acho que a continuação desse programa, ele tem relações tensas com o desenho democrático clássico. E é o liberalismo político que tá em foco, né? Certo? Quer dizer, e nós temos uma certa dificuldade em entender o liberalismo. Mas para que a esquerda não liberal seja perseguida, é importante que um valor liberal seja destruído, né? Habeas corpus, liberdade de pensamento. Então, a defesa do liberalismo como horizonte político, filosófico político, é essencial, sempre, né? Que é condição para outros projetos, né? A Mônica Grint pergunta: desde 88 observamos a crescente absorção pelo Estado das pautas de movimentos sociais e identitários
ao modo de um cenário de multiculturalismo empoderado que, curiosamente, no cenário de emergência do bolsonarismo, parecem paralisados, perplexos. Podemos esperar desses movimentos e grupos como sujeitos de reação ao quadro atual? Não, isso é um ponto interessante, porque o experimento anterior tentou a sociedade dentro do Estado de cometer racismo, mas tem a ver com a ideia de uma estrutura normativa que abarca a sociedade. E fez isso sob a forma do reconhecimento de grupos identitários. Isso aconteceu, quer dizer, 14 anos, isso foi muito, muito claro. Emergência de grupos com projetos, programas identitários. E absorção dentro da estrutura normativa e institucional através de políticas públicas, programas de governo, enfim. Isso foi uma interação que era muito evidente. Quando solta, desaba, desaba, né? Esses grupos são expulsos da malha dos interstícios da estrutura normativa e institucional. O que que vão fazer? Quer dizer, tem estratégias possíveis. Acho que uma estratégia possível é seguir a inércia da militância identitária exclusiva. Tá? Certo? E outra alternativa é, sem descurar do patrimônio acumulado de militância e de construção da unidade, trabalhar na direção comum, do marco universal comum, que tem destruído. Quer dizer, o investimento identitário, que não tem nada de errado, em princípio, até porque ele combate inimigos execráveis, isso mereça respeito, embora possa, com discordância teórica ou política eventual, mas respeito, sobretudo. Esse investimento, ele não foi acompanhado, isso não é defeito, não foi feito investimento paralelo de construção de uma linguagem do comum, né? Uma linguagem do comum. E não temos. E o fascismo derrotado historicamente quando se construiu uma língua comum. Ou guerra ou comum, né? Ou guerra ou comum, né? Então, quer dizer, há uma nova forma de ativismo social que dispense o universalismo e o comum. Eu acho que vai na direção da despolitização das expressões sociais, né? E vão ser combatidos pela distribuição natural do poder, né? Ser combatidos, né, Claro. pelas estruturas formais e informais do poder, né? Então, só o que vai ser feito, né? Quer dizer, sem perder a acumulação de militância que chamou atenção para problemas que não eram tão visíveis, né? A questão do racismo, a questão das mulheres, né? Enfim, a questão dos não heterossexuais, que estavam, eram agendas mais ou menos ocultas, na esperança de que tudo isso se resolve junto, né? Houve uma acumulação importante nisso, importantíssimas foram feitas. Então, trazer essa acumulação para o marco universal, é isso. Eu acho que é isso. Falar é fácil, né? Eu acho que isso é uma condição necessária para uma perspectiva anti-homo Bolsonaro. Sem dúvida, pode ser um ponto de partida filosófico para uma nova organização jurídica. Enfim, é um ponto de partida muito rico, me parece. Eu vou passar para a última pergunta. Há outras perguntas, mas nós temos que terminar em algum momento, já passamos o nosso tempo, que é uma pergunta. Te pede uma prescrição muito muito necessária e útil para todos nós, que é a seguinte: como conversar com alguém que é abjeto, ou seja, que acha que você é comunista só porque você defende a democracia e a Constituição Federal? Boa pergunta. Boa pergunta. Vamos, como curar um fanático, né? Eu recomendo isso, né? Como curar um fanático. Eu exigir da gente paciência, ousadia, né? Atrição. Isso também é uma forma de entrar em conflito, né? Mas não tenho receita para isso. Eu lembro do livro do Joyce, que é muito interessante, porque ali era uma discussão sobre fanatismo religioso, né? Sobre o fundamento religioso. E nessa na área do fundamento religioso, nós estamos lidando com premissas não negociáveis.
não negociáveis, né? Certo? Quer dizer, o crente de uma religião, ele não negocia o que é o dogma, seu dogma com o dogma da outra religião. Então, é o horizonte de coisas não negociáveis. Então, isso pode ser um protótipo para tentar imaginar isso. Agora, eu não sendo um pessimista inveterado, um otimista inveterado, eu acho que há conversas impossíveis, né? Acho que há possíveis, né? Acho que é importante tentar identificar quem de nós é capaz de conversar com gente diferente de nós que é capaz de conversar. Que entre nós também há gente que não é capaz de conversar. Okay? Então, nós não temos o monopólio de conversar com todo mundo. Não é verdade, né? Que o lado não conversa com ninguém, o outro lado conversa com nós. Não é bem assim. Então, os que forem capazes de conversar, de um lado, devem procurar interação com os que forem capazes de conversar do outro lado. E as margens vêm no processo, ou não vêm. Porque é da vida, né? Ter sempre uma pessoas que cultivam valores de intolerância. Então, desde que respeitem a lei, cultivem lá seus valores. Eu não preciso estar na casa delas para mudar suas cabeças. Mas é um pouco isso, o esforço de conversa, de interação, né? Entre sujeitos capazes de conversar, de historicizar suas referências, né? Quer dizer, da bolha da impermeabilidade, né? Esse é um esforço muito grande, né, que eu acho que tem que ser feito. Muito Que bem. outra ideia da universalização, né? Da busca de um referente universal, né? Que é filosoficamente fácil de formular, mas eu reconheço, é empiricamente, política empiricamente, difícil de concretizar. Mas, olha, houve quem conseguisse. Quer dizer, vamos estudar a experiência, né? Da Frente Ampla do Uruguai, que foi uma experiência modelar, e ainda é, apesar de ter perdido a eleição por muito pouco, mas é isso, eles conseguiram criar um horizonte comum e mudar o Uruguai. Mudar o Uruguai. Um país notável, né? Magnífico, né? E tem muito a ver com essa capacidade de entendimento, de união, de universalização, preservando distinções internas. Há quem tenha feito isso. Não sei, eu acho que nós não. Não acredito que nós sejamos atavicamente incapazes de fazer isso. Né? Não há momento na natureza brasileira, né, nessa direção. Enfim, o futuro é ignoto, né? É totalmente ignoto. Muito bem, chegamos ao final dessa sessão muito preciosa, exaustiva avaliação dos significados que se escondem ou se revelam por trás desse, enfim, desse advento sociopolítico que é o governo Bolsonaro em suas diversas dimensões. E eu queria agradecer muito a todas as pessoas que enviaram perguntas, que assistiram os diversos canais. Não foi possível responder a todas as questões, mas nós respondemos a grande maioria. Passamos muito do tempo. Foi excelente a conversa. Queria agradecer, chamar todos para uma conversa que teremos sexta-feira, às 20h30, com Júlia Miara, sobre o feminino na antiguidade, na contemporaneidade e especialmente na pandemia. E segunda-feira temos um debate sobre reforma tributária com o deputado federal do Novo, Alexis Fontaine, e o economista da Unicamp, Eduardo Fagnani. Agradecer à equipe da Casa do Saber, à pessoa do videomaker Bruno Santos, do gestor de sistemas de internet e de informática Danilo Andrade, aos curadores Isadora Jardim e Guilherme Pérez, à rede Snack de canais de YouTube, que opera o nosso canal no YouTube. Por eles, a toda a equipe da Casa do Saber, e um agradecimento muito especial ao Renato Lessa. Foi um privilégio poder tê-lo de novo, nos ajudando com uma pessoa que entende ou que pensa, que questiona enfim, a sair da paralisia diante de um fenômeno tão complexo como esse, e ainda mais nesses momentos de realmente impasse do pensamento, que a pandemia parece ainda incentivar e fortalecer ainda mais. Muito obrigado, Renato Lessa. Boa noite. Foi um prazer, foi uma honra tê-lo aqui.
Prazer meu, honra minha também. Muito obrigado pelo convite, obrigado a todos aí por terem resistido até o fim, e obrigado pelas perguntas. Foram todas muito, muito instigantes. Valeu, boa noite. Tchau, tchau. Valeu.